Olá, bem-vindos à Curiosidades e Dicas. Nós prezamos sempre por ter novidades e este ano, este inverno, temos esta lareira. A lareira Piornos. Qual é que é a vantagem em relação às outras? Esta que traz este móvel já embutido, já construído, ou seja, é só pegar na sua lareira, tirá-la da caixa, ligar na tomada e está pronta a funcionar. Quentinho, sem consumir muito, é isso que nós temos aqui para vocês. Já sabem como encomendar, pelos canais sempre habituais e até já. Beijinhos!